Certo dia no caminho de Emaús, alguém com coração aflito conversava. Você viu o que aconteceu? Mataram o Filho de Deus. Agora o que será de nós sem Ele aqui? Mas de repente um viajante deles se aproximou e perguntou: por que estás triste? O que vai comentando? Ficou uma pergunta quase sem resposta. E olhando para o outro, respondeu então Cleófas: és tu um peregrino em Jerusalém que não está sabendo o que aconteceu. Mas para o nosso mestre, o grande profeta, poderoso em obrar, e chegando na casa para onde ia, o viajante fez que iria passar. Eles então pediram: fique aqui conosco, o sol já se declina. Por quê? A noite vai chegar, eu sei que distante é o seu caminho. É muito perigoso prosseguir sozinho. E nem imaginava que estava falando com o próprio Senhor. Foi no batido do pão, quando ele orou, foi que eles perceberam. E quando abriram os olhos para o contemplar, ele já não estava mais, só estava ao seu lugar. E os dois desceram para Jerusalém com o coração repleto de alegria, dizendo: ei, não ardia em nossos corações quando ele falou conosco aquele dia. E quando chegaram em Jerusalém, disseram aos discípulos: ei, nós vimos o mestre. E eles perguntaram: onde ele está? Onde ele está, não sabemos dizer. Só sabemos dizer que ele passou lá. Eita, agora Jesus ressuscitou. Ele passou lá em casa, aleluia. Jesus ressuscitou, eita glória. Jesus ressuscitou. Ele passou lá em casa. Pra você, oh, a noite vai chegar. Eu sei que distante é o seu caminho. É muito perigoso pra seguir. Estava falando com o próprio Senhor. Foi no partir do pão, quando ele orou, foi que eles perceberam. Quando abriram os olhos para contemplar, a mão estava, mas só estava em seu lugar. Jesus ressuscitou. Jesus ressuscitou.